Assistei o soldado inimigo! Estamos quase lá e nós temos vantagem. Posso ver o batedor inimigo! Preciso de um médico! Cuidado, lá vai granada! É um soldado de choque! Ali tem um soldado de nosso inimigo! Vejo um médico! Um inimigo! Ali! Metralhadora inimiga! Médico inimigo! Ali! Muito obrigado, amigo! Pega o inimigo à vista! Alguém tem munição? É um médico inimigo! Batedor inimigo à vista! Soldado de choque! Olhe nele! Estamos perdendo o objetivo Charlie. Está bem agora.
Senhor! Um dos deles! Um dos batedores deles! Estamos perdendo o objetivo Charlie. Avistei o batedor! Não podemos perder o objetivo! Defendam ele! Há um trem blindado do inimigo a caminho. Posso ver um batedor inimigo! O trem blindado do inimigo chegou. Cuidado! Um soldado! Avistei um trem blindado inimigo! Estamos perdendo o objetivo Charlie. Defenda o objetivo! Precisa de mais munição! Estamos perdendo o objetivo Delta.